Já. We are walking up the road. We're walking up the road. Hey ho, we're walking up the road. We're walking up the walking up the walking up the road. Look, it's everybody. Andre, he's in love with Miriam. Alex. Alex, he's in love with Fabio. Naira. Kathleen. Todos. Hola. Hola. Dan is a good man. Não, mas eu não arrumei. Bom dia. Passando uma padaria para comer aqueles pãozinhos. Que hora é essa? O que a gente comprou? Não tem pãozinho, não tem nada. Que cara de rico. Vai chegar. Bom dia. Deu agora. Vocês foram informados pela filha e já pegaram onda dela. Ah, tá. Parecia que era um prego. Pá!